Boa tarde, queridos internautas, iniciando mais um programa Espiritismo em Foco, nesta tarde de sábado, dia 26 de outubro de 2024. Estamos aqui, sinceramente, agradecidos a cada um de vocês que estão nos assistindo ou que vão nos assistir nesta tarde de sábado. Não podemos deixar de agradecer aos nossos convidados, Hélio Tinoco, de Vila Velha, Ricardo Rios, de Manaus, e Júnior Baihal, de Aperibé. Nossos sinceros agradecimentos a esse trio por ter aceito o desafio desta tarde de sábado. Também não podemos deixar de agradecer ao poder maior, a Deus e a Jesus, por mais uma oportunidade de trabalho que nós conseguimos abraçar, embora, né, de forma assim, um pouco, eu diria assim, não com tanta perfeição, mas vamos levando, que é o que nós podemos fazer, e nós fazemos, diríamos assim, o melhor. Não o melhor do trabalho, mas o melhor que podemos fazer, nós fazemos. Nós queremos também agradecer ao IDEAC, na qualidade de gerador dessa transmissão. E também vamos agradecer aqui aos parceiros, porque é por um desses canais que nós estamos chegando até o seu lar, ou vamos chegar ainda, caso você venha a assistir depois, né? Pelo Facebook, Grupo Espírita Bezerra de Menezes, de Itaperuna, primeiro o seu CERJ, Centro Espírita Caridade e Virtude. E pelo YouTube, nós vamos ter Rádio Portal da Luz, vamos ter TV IDEAC, TV CERJ, TV, Rádio Espírita Esperança TV e TV Espírita Nosso Lar, né? Então, são esses os canais parceiros que estão transmitindo conosco e nós estamos aqui sinceramente agradecidos. Nós vamos ter, já de início, a prece inicial vai ser feita pelo Ricardo, perdão, pelo Hélio Tinoco, a prece final pelo Ricardo, e o primeiro tema da tarde de hoje, quem vai trazer é o nosso companheiro Ricardo, que vai falar quais os principais ensinos deixados por Jesus, né? O Baihal, no segundo tempo, como o Espiritismo pode nos ajudar na conquista da prática destes ensinamentos, dos ensinamentos do Cristo. E no terceiro momento, Hélio Tinoco, como verificar os resultados das marcas do Cristo, então, em mim, ou seja, em cada um de nós. O tema da tarde de hoje, que é agora que nós vamos falar, o tema são os temas de cada um. Mas o tema central da tarde de hoje é as marcas do Cristo em mim. Muito bom o tema. Acredito, querido internauta, que nós vamos ter uma tarde extraordinária, uma hora exata de muito aprendizado. Então, vamos logo convidar aqui os nossos queridos irmãos para que possam chegar e fazer a sua apresentação. Quem começa? Participe pela ordem das resenhas. Vai, Ricardo, você. Olá, boa tarde. Muito obrigado novamente pela oportunidade. Eu falo de Manaus, né, para todos e espero poder contribuir de uma maneira bem interessante, apesar das limitações que são próprias da característica humana. Boa tarde a todos, né? E quero mais uma vez agradecer também a oportunidade de vir aqui aprender, né? E tentar, como sempre, né? A gente está sempre aprendendo e tentar aqui passar um pouco, né, do que a gente entende, né, sobre esse tema diante da doutrina espírita. Então sejam todos muito bem-vindos aí
e que nós possamos ter um excelente programa todos. Eu sou Júnior Barral, em Goiás, sou do Centro Espírita Caridade e Virtude, de Aperibé, aqui no Noroeste do estado do Rio de Janeiro. Eu também desejo já a todos um programa de muita paz, muita luz. Meu nome é Hélio Tinoco, estou em Vila Velha, no Espírito Santo, e participo da União Espírita Cristã, uma casa espírita bem central aqui na Prainha, e agradecer aos companheiros, agradecer a Gonzaga pelo convite, a participação do Ricardo, lá de Manaus, do Júnior Barral. Sempre bom estar com os companheiros. Tenho certeza que vai ser um programa muito bem inspirado pelo Mundo Maior para trazer para quem está acompanhando a gente muita paz, muito equilíbrio, muita serenidade. Deixa eu só fazer um aviso antes, Gonzaga. A gente está com alerta vermelho de tempestade aqui em Vila Velha. Agora, há pouco eu abri a janela aqui, o negócio está bem feio lá fora. Se chover muito, sem internet, aí os companheiros já ficam sabendo o motivo, né? Então é isso. Bom programa para todos nós, Gonzaga. Ok, então, Ed, você continua e faz a nossa prece inicial. Prece inicial. É isso? Então vamos. Então quero convidar os companheiros que estão em casa para fechar os olhos, se assim preferirem. Se não quiserem, pode mantê-los abertos, mas mantenha na sua tela mental a imagem de Jesus. Esse irmão maior que nos ama, que conhece nossos corações, nossos sentimentos, que saiba os motivos pelos quais viemos aqui em busca de orientação e de consolo. Permita, Senhor, Mestre Divino, que nós possamos ser nessa tarde de sábado instrumentos vossos para trazer a tua mensagem consoladora aos corações aflitos através do esclarecimento trazido pelo Espiritismo. Abençoa o Ricardo, abençoa o Bairral, abençoa o Gonzaga, me abençoa, para que nossas falas possam ser pontuais, inspiradas pelo Mundo Maior, que elas possam atender aos objetivos pelos quais estão planejadas. Exaltar o vosso nome e trazer com clareza a vossa doutrina. Fica ao nosso lado, Senhor, com cada internauta, com cada desencarnado que participa conosco. E assim, com essa prece, damos por iniciado mais esse programa Espiritismo em Foco nessa tarde de sábado. Que assim seja, graças a Deus. Muito bem, que assim seja. Vamos pedir, lembrar os companheiros internautas, se nós não vamos estar na tela, nós vamos estar aqui, igual você, ligadão, nesse trio maravilhoso. E volto no final para poder agradecê-los, né, pelo trabalho. Depois eles vão, no final da resenha de cada um, eles vão fazer aqui um bate-bola e nós vamos estar assistindo com certeza. Né? O Ricardo, que vai apresentar projeção, vai apresentar através de projeção alguma coisa. Ao final, quando for para tirar, você me avisa, Ricardo, fazendo um favor. Não sei se você pode tirar daí, mas... Vamos lá, então vamos já partir aqui para o nosso trabalho nesta tarde de sábado. Com vocês aí, Ricardo. Olá, pessoal, boa tarde. Antes de mais nada, é importante lembrar que cada um de nós aqui está apresentando a sua visão, né, daquilo que conseguiu aprender do tema e do subtema. Então, como é uma visão, é importante também destacar que cada um também é responsável por estudar, por avaliar como isso pode ser aplicado em sua própria vida. E lança um desafio. Não acreditem em tudo que eu vou falar aqui, verifiquem se é verdade, passe pelo crivo da razão, para que possamos, por fim, cada um entender segundo a sua visão, tá bom? Queria pedir para o Gonzaga habilitar aí a projeção para poder... Ótimo, obrigado. Então, numa sequência simples, eu procurei buscar nas obras de Chico Xavier as supostas marcas de Cristo. Encontrei algumas fontes, né? No livro Fonte Viva, na mensagem, na obra generativa, citado por Emmanuel a passagem de Gálatas 6.1, escrita por Paulo de Tarso. Nesse capítulo 6, Paulo de Tarso aborda as marcas do Cristo. E ele fala da mansidão, para quando estivermos aí concretizando a obra regenerativa. E essa mansidão em que sentido? É de auxiliar o irmão da melhor maneira possível. De que maneira seria essa? É a maneira que nós tivermos condições de ajudar, sem condenar, e
muito menos elogiar, dependendo da situação. Tá? Ainda aí na obra Palavras de Vida Eterna, na mensagem 82, tua obra, o Emmanuel cita Paulo de Tarso, onde é quando esse também diz que cada um tem que provar sua obra. O que é provar sua obra? Segundo Emmanuel, é produzir melhor e aprender com mais segurança. E essa obra é particular e intransferível. Cada um de nós vai colaborar na obra da criação como aquele servo que procura da melhor maneira possível servir ao Senhor. Na mensagem O Fardo, do livro Cartas do Coração, Paulo, na citação de Emmanuel, diz: cada um levará a sua própria carga. Não se fala somente de obra, mas também dos seus fardos, das obrigações que valorosamente precisamos carregar e continuar caminhando. Esses fardos são podem ser as nossas dificuldades íntimas, os nossos desafios íntimos também. Está lá em Gálatas 6:5. Ainda no livro Fonte Viva, Emmanuel vem nos trazer sobre a lei de causa e efeito. E para isso ele cita uma passagem de diferentes versões da Bíblia. Uma diz: pois aquilo que o homem semear, isso também se fará. E na outra, tudo que o homem semear, isso também se fará. Então, essa segunda está no livro Palavras de Vida Eterna. E a mensagem central de Emmanuel, lá do livro Fonte Viva, é que o homem vive na indiferença pelas dores do próximo e recebe dos semelhantes a indiferença pelas dores que lhe são próprias. Se tratamos o irmão, a obra da criação, de determinada forma, vamos receber de igual maneira esse tratamento em relação a nós. Então, um gesto de carinho, por exemplo, para com um desconhecido na via pública, vai nos granjear o concurso fraterno dos grupos anônimos que nos cercam. Se insultarmos, por outro lado, se o homem vive na indiferença, como eu falei, vai receber indiferença. Se insultarmos nossa tarefa com a preguiça, nossa tarefa é relegar-nos à inaptidão. Por outro lado, se tivermos otimismo e esperança, nobreza de caráter e puras intenções, atraem preciosas oportunidades de serviço em nosso favor. Então, nesses princípios de causa e efeito, nós achamos incessantemente as orientações de Jesus de como nós devemos proceder no dia a dia, não só para conosco mesmos, mas também para com as pessoas e a obra da criação em geral. Lembrando que o tratamento com os animais, com as plantas, com o mineral também vai repercutir na nossa vida. Se tratamos a natureza de determinada forma, ela mais cedo ou mais tarde, lá na frente, vai nos retornar tudo aquilo que fizemos ou estamos fazendo em relação a ela. No livro Entre Irmãos de Outras Terras, que é uma psicografia dupla, né, que é Chico Xavier e Valdo Vieira, psicografado originalmente em inglês, depois traduzido para português, nós temos no capítulo 33, Você é a Reencarnação, também dentro da questão de lei de causa e efeito, que nós temos a liberdade, o livre-arbítrio de escolher entre o bem e o mal. Foi outra lição que Cristo nos deixou. E por isso nós precisamos, com o melhor esforço, nos aperfeiçoar. Né? Não basta, como Emmanuel coloca, nós nos espiritualizarmos, termos uma vida contemplativa, entendermos os conceitos, as definições da espiritualidade. É necessário colocarmos em prática. No livro Cérebro Triuno, os autores eles fazem uma avaliação do livro No Mundo Maior, se não me engano, que eles comparam, usando aquela comparação do orientador de André Luiz, que diz que o nosso cérebro, a nossa casa mental é dividida em 3 andares. Nós não podemos ficar no andar inferior, porque assim vivemos no passado. Não podemos ficar no andar do meio, porque senão nós vivemos só o presente, a vida reencarnada que nós temos aqui, o presente, sem prestarmos atenção no futuro e no passado que nós fizemos. E não podemos viver numa vida contemplativa, vendo somente o futuro, de como provavelmente nós estaremos. Nós temos que transitar nesses 3 andares para que possamos, de fato, ser aquele homem que vive no mundo. Então, nós precisamos nos espiritualizar, colocando em prática aqui e agora,
aquilo que estamos entendendo da mensagem do Cristo. Então, viver, como Emmanuel diz, é dar. Precisamos ser esse homem que vive no mundo. E também porque Deus nos enviou aqui para podermos fazer alguma diferença e sermos de fato trabalhador no seu reino, procurando brilhar a nossa luz entre todos os homens, de modo que aqueles que nos perseguem, os que têm inveja, aqueles que de alguma forma nos observam, possam ver no nosso exemplo algo diferente do que comumente têm visto ou aquilo que já aprenderam no passado. A moral do Cristo, uma mensagem de libertação de todos nós. E para isso é necessário nós termos fé em Deus, é uma fé suprema em Deus, para que Deus também retribua, nos dando suporte na mesma medida. Né? Então, é a famosa fé do grão de mostarda, mas que no decorrer do tempo ela cresce como um carvalho gigantesco. No livro Vinha de Luz, temos a mensagem de Sementeiras e Ceifas, ainda abordando a questão da lei de causa e efeito, no mesmo viés, no mesmo caminho das mensagens anteriores. Transformações, capítulo 13, no Confie e Segue, quando Emmanuel diz que todas as transformações se processam através do livre-arbítrio do homem que se orgulha na civilização que está inventando. Porém, isso só é possível porque Deus o permite, e que também convém lembrar que Deus está em ação e de tudo o que a inteligência humana semear no mundo, que pertence a Deus, isso também a inteligência humana ceifará. No livro Rumo Certo, mensagem do capítulo 7, assunto, Emmanuel traz três lições, três possíveis marcas do Cristo. A renúncia dos próprios desejos em favor da tranquilidade, desse ou daquele ente querido, as palavras para entretecer a concórdia no grupamento das criaturas em que a vida nos situa, as letras, né, no caso aí escrevendo páginas e páginas, para gravar os pensamentos nobres, inspirando bondade e segurança em áreas de ação, e por fim, nessa mensagem, caridade para ajudar ao próximo. Na sequência, na mensagem Não Te Canses, do Fonte Viva, nós o convite de Paulo na citação de Emmanuel é que não nos desanimemos de fazer o bem, pois a seu tempo ceifaremos se não desfalecermos. Então aqui Emmanuel nos convida a perseverança como base da vitória. O fato de nós não termos, de possivelmente não alcançarmos uma vitória numa atividade em particular, não significa dizer que na missão completa, ou como o mundo coloca na guerra, vamos colocar na guerra íntima, não venhamos a conquistar essa vitória, baseado na perseverança de todo dia e a todo momento procurarmos exercitar o que Cristo nos pede. Para que possamos ser felizes, Emmanuel nos convida a fazer todo o bem que nós pudermos em favor dos outros, sem que peçamos qualquer tipo de remuneração. Ele nos convida novamente a servir sempre. Sem desfalecimentos, ainda na mesma linha, Emmanuel nos pede que, se de fato somos o aprendiz sincero do Evangelho, nós precisamos não nos irritarmos nem conhecermos a derrota nas lutas edificantes. Precisamos, portanto, perseverar e entender que o desânimo por perda de oportunidade. Na mensagem Quanto Temos Tempo, Emmanuel, citando Paulo, enquanto temos tempo, façamos bem a todos, ele nos pede a paciência. E nos momentos em que não é possível falar ou fazer tomar qualquer outra atitude em benefício de alguém ou de um grupo de pessoas, devido ao ambiente estar perturbado, nós temos ainda o recurso da prece, fazer silêncio e utilizar a prece como mecanismo para podermos auxiliar de alguma forma. Na fonte do bem, Emmanuel nos pede nessa mensagem, que é o capítulo 129 de Palavras de Vida Eterna, ainda em Gálatas 6:10, que o tempo, temos que aproveitar o tempo para fazer o bem. Se desperdiçamos o tempo, por fim, vamos ter lá na frente o desânimo, aquela consciência culpada de não termos aproveitado.
Ainda em palavras de vida eterna, ele nos convida a realizar essa atividade primeiramente entre os nossos domésticos, nossos familiares, que estão particularmente ligados a nós de existências passadas, reclamando o reajuste e limpeza. Se não conseguimos fazer isso dentro de casa, como é que pretenderemos fazer fora? Né? Então, dessa forma, nós estaremos provando a nós mesmos que já somos bons fazendo bem entre aqueles que nos ombreiam diuturnamente. Por fim, no livro Vinha de Luz, no capítulo 8, intitulado Marcas, nós concluímos, citando Paulo, capítulo 6, novamente, versículo 17, quando ele diz: desde agora ninguém me moleste, porque trago no meu corpo as marcas do Senhor Jesus. Esse corpo pode ser entendido como corpo físico, corpo perispiritual, corpo mental, corpo causal, enfim, os diversos corpos que, inclusive, André Luiz registra no livro Nosso Lar, quando ele está lá na colônia. E Emmanuel nos pede, nos informa que todas as realizações humanas possuem a marca própria, certo? Um livro de um autor, um vídeo, uma novela, uma palestra, uma mensagem, por fim, uma obra de engenharia, tem a sua marca, por isso que leva, por exemplo, o nosso nome. E Jesus possui igualmente os sinais dele. E como Jesus, como pretendemos que Jesus seja o nosso modelo e guia, né, então, nada mais natural que as marcas dele nós persigamos. Nós procuremos fazer com que as marcas dele estejam em nós ou sejam em nós. Não somente as chagas, né, como com muitos aconteceu, como o Padre Pio, por exemplo, mas também as marcas do ensino moral superior. Então, essas marcas dos Cristo, por fim, não são apenas as marcas da cruz, as chagas nos punhos, nos pés, a coroa de espinhos, mas também a atividade na experiência comum. Entenda essa experiência comum, a nossa atividade aqui no mundo dos reencarnados e também no mundo espiritual entre aqueles que nós possamos, com os quais temos contato, tá? E em cada situação, o homem pode revelar uma demonstração do Divino Mestre, mesmo que sutil. O importante é nós entendermos que toda mudança ela é individual e intransferível, como falei ainda há pouco. E essa mudança vai ser percebida por Jesus, por Deus nosso Pai, por mais que ela não seja perceptível aos nossos irmãos que estão nos ombreando. Então, quando termine, como é que nós podemos procurar identificar, que é a tarefa aí do nosso amigo Hélio Tinoco, lá no final, né, sendo antecedido pelo Júnior Baihal, a cada dia, quando terminar esse dia, ele nos pede a semelhança de Santo Agostinho, lá no livro dos Espíritos, que passemos em revistas pequeninas experiências que partilhamos na estrada vulgar. Vulgar, entenda-se, comum. E nos pede para observar os sinais com que assinalamos os nossos atos, recordando a marca do Cristo, que a marca do Cristo é fundamentalmente aquela do sacrifício de si mesmo para o bem de todos. Então, tudo que eu comentei anteriormente, a paciência, a tolerância, a renúncia, a aproveitar o tempo, enfim, tudo que eu falei são exemplos ou fazem parte do sacrifício que devemos fazer em nós mesmos para que possamos fazer o bem a todos, ou seja, praticar a caridade. Esse é o convite que o Cristo nos traz, nos faz, para podermos ter as marcas sublimes do seu amor que nós não conseguimos medir. E do muito que faz para que nós possamos continuar nessa estrada em direção a Deus nosso Pai. Nós agradecemos aí a oportunidade. Ficamos por aqui. Agora é com... Deixa eu tirar aqui. Pronto. Depois aí da explicação, né, da explanação do nosso amigo Ricardo sobre, né,
legado que o Cristo nos deixou, né? E eu fiquei com a função aqui de trazer para os amigos, internautas, como o Espiritismo pode nos ajudar, né, na conquista da prática desses ensinos. Antes também eu queria corroborar com a palavra inicial lá do Ricardo sobre que o que nós estamos falando aqui, todos devem, né, procurar ver a nossa visão, né, da doutrina, da visão do que a gente tem, e que todos possam também ter a sua própria visão, porque nem tudo que a gente está dizendo aqui é 100% verdade, nem 100% mentira, né? Então, a gente precisa ter essa... não ficar nos guiando por ninguém, muito menos por nós, que estamos aqui para aprender também. Então, para iniciar, assim, é importante que a gente entender o que significa ter essas marcas do Cristo. Porque, na visão espírita, essas marcas elas não são físicas. O Ricardo falou nisso ali também. Mas elas são morais, né? Elas são espirituais. Que essas marcas, na verdade, elas representam as transformações internas, né, que ocorrem quando a gente se aproxima, né, cada vez mais dos ensinamentos de Jesus. E isso vai se manifestando, né, sempre assim, através das nossas ações, através dos nossos pensamentos e através, principalmente, dos nossos sentimentos. Então, a gente precisa entender bem, né, como que funcionam essas marcas do Cristo em nós. E no Evangelho segundo o Espiritismo, Kardec nos ensina que o verdadeiro espírita é aquele que se esforça para domar suas más inclinações e se tornar uma pessoa melhor a cada dia. Né? Lá no capítulo 17, né, do Evangelho segundo o Espiritismo, Sede Perfeito, Kardec nos convida a refletir sobre a perfeição moral, né, inspirada nas palavras de Jesus. Né, aquelas palavras que estão lá em Mateus, capítulo 5, versículo 48, sede perfeitos, como perfeito é o vosso Pai Celestial. Então, essas marcas do Cristo, elas estão diretamente ligadas ao nosso esforço contínuo em praticar a caridade, e praticar a humildade e, principalmente, praticar o amor ao próximo. Né? E aí nós vamos ver a lei do amor. A lei de amor ela é o ponto central dos ensinamentos de Jesus e também da doutrina espírita. No Livro dos Espíritos, na questão, acho que é 886, né? Kardec pergunta sobre a caridade, como entendia Jesus. E a resposta, né, dos mensageiros espirituais é bem clara. Né? Benevolência para com todos, indulgência para as imperfeições alheias e perdão das ofensas. Então, estas são as marcas que devemos imprimir em nossa alma, porque elas refletem o amor incondicional, elas refletem a compreensão que Jesus tentou nos ensinar, né, que nós estamos ainda aprendendo e precisamos buscar. Então, mas para que essas, né, essas marcas, que elas possam se manifestar em nós, é essencial, o Ricardo já falou mais ou menos nisso, é essencial a prática da reforma íntima. E toda a obra da codificação, Kardec e os mensageiros espirituais, eles nos alertam o tempo inteiro sobre a importância do autoconhecimento para evitar as armadilhas do orgulho e do egoísmo. E a doutrina espírita, através dos mensageiros espirituais, nos dizem que são as duas maiores chagas da humanidade. Então, a reforma íntima ela é o processo pelo qual nos empenhamos, né, em identificar e corrigir as nossas imperfeições. Buscando o quê, gente? Buscando sempre a melhora moral e a nossa melhora espiritual. E este esforço contínuo e sincero, ele é uma verdadeira marca do Cristo em nossas vidas. Aí nós vamos ver também a lei de justiça. Né? A doutrina espírita nos ensina que a verdadeira justiça está aliada ao amor e à caridade.
no Livro dos Espíritos, na questão 876, né, os Espíritos superiores explicam que a verdadeira justiça consiste em cada um respeitar o direito dos outros, como gostaríamos que fosse respeitado os nossos direitos. Então, se todos nós passarmos a aplicar este princípio, nós estaremos colocando em prática as marcas do Cristo, né? Porque vamos tratar o próximo com equidade, com amor e, principalmente, com respeito. Então, outra marca do Cristo são as virtudes que a doutrina espírita nos traz, né? São as virtudes cristãs, né? Que é um outro aspecto importante demais, né, para nós. A paciência, a resignação, a humildade, a fé, elas são virtudes que Jesus exemplificou, né, e que são detalhadamente explicadas na doutrina espírita. Né, no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 9, sobre a bem-aventurança dos mansos e pacíficos, nós somos convidados a cultivar a mansidão, a cultivar a paciência. Essas são virtudes que vão nos aproximar muito, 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 muito do modelo de perfeição que Jesus nos apresentou. E vem, né, por fim, a caridade, né, a ação da caridade, a prática da caridade é a mais visível marca do Cristo. Né? Como a gente bem sabe, a caridade material e moral são fundamentais para o verdadeiro espírita. No Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 13, encontramos a recomendação para darmos sem ostentação, ajudarmos as pessoas sem humilhar as pessoas e perdoar sem nenhum tipo de condição. Então, essas ações, elas refletem diretamente o amor cristão. Né? Elas demonstram que estão no caminho da verdadeira transformação. E, para concluir aqui, vale lembrar que essas marcas do Cristo em nós, elas são, na verdade, um reflexo da nossa jornada espiritual. Porque cada esforço, cada ato de bondade, cada pensamento elevado, ela vai contribuir, tudo isso, né, vai contribuir para que essas marcas se tornem mais evidentes em nossa vida. E a doutrina espírita, ela nos fornece todas as ferramentas e os ensinamentos necessários para que possamos trilhar este caminho, né, de evolução, sempre inspirados pelo exemplo maior que foi a passagem de Jesus Cristo aqui na Terra. Então, meus amigos, que nós possamos todos os dias buscar viver de acordo com os ensinamentos do Cristo, deixando que essas marcas do Cristo, elas realmente sejam impressas em nossos corações e, principalmente, sejam, né, façam parte de nossas ações diárias. Porque assim, né, aos poucos, né, devagar, evolução não dá saltos, nós iremos nos transformar em verdadeiros instrumentos de paz, instrumentos de amor, instrumentos de caridade para o mundo. E assim nós vamos contribuir com a transformação do planeta que nós estamos aí vivendo, vivenciando, né, e que dessa maneira, a gente observando essas marcas do Cristo, a gente buscando no nosso dia a dia melhorar a cada dia, nós iremos contribuir muito para que o planeta avance a sua etapa, né, para o planeta de provas e expiações. Então, meu amigo, deixar agora com nosso amigo Hélio, que ele possa aí dar continuidade aí no nosso programa. Então, vamos lá. Mais uma vez, boa tarde a todos, né? E há exemplo do que o Ricardo colocou e do que o Barreiro colocou. E aqui, meus irmãos, a gente precisa investigar. A doutrina espírita, ela tem uma proposta muito racional, muito lógica, e cabe-nos, aqueles que se interessam, a investigação.
Nós permitimos a indagação, permitimos a desconfiança. Interessante que o trabalho que o Ricardo trouxe, você pode voltar depois na internet, printar lá as referências e pesquisar. Faça isso para aprofundar. Porque o que o Ricardo trouxe, de maneira muito sólida e farta, foi várias qualidades morais exemplificadas por Jesus, que deveria ser adotada por cada um de nós que nos intitulamos seus seguidores. Não vou citar todas, mas a paciência, o sacrifício, a fé, a verdade, a honestidade, a misericórdia, a compaixão, entre outros. E eu fiquei pensando, Ricardo, que todas essas qualidades morais, elas são periféricas de uma qualidade central. Você citou também que é o amor incondicional, o amor que um dia nós alcançaremos no nível mais alto, que ainda está distante da gente. Então, enquanto eu não amo incondicionalmente, eu posso ser mais tolerante, mais amigo, mais cortês, mais fraterno, que são atitudes menores que já refletem o amor. Me lembrei da fala de Jesus em João 13:35, última reunião de trabalho do Cristo com discípulos encarnados, e ele diz que, naquela santa ceia, os meus discípulos serão reconhecidos por muito amar. Então, a marca do cristão maior, o amor. Aí Barral pegou a palavra e conduziu muito bem os nossos pensamentos na ideia de não tão somente entendê-las, não tão somente entender as virtudes, mas o desafio de praticar. Eu me lembrei de duas passagens, né, do Evangelho, do Novo Testamento, primeira carta de Pedro escrevendo para a igreja, capítulo 2, 21, diz assim: porque para isso sois chamados, porque também Cristo padeceu por nós, deixando-nos um exemplo para que sigais suas pisadas. A ideia, então, do ensino moral de Jesus, bem trabalhado por Ricardo e agora lembrado por Barral, para a gente colocar em prática. Barral colocou, eu vou trazer o segundo texto, mas ele falou do Evangelho segundo o Espiritismo 17, Sede Perfeitos, item 4, quando ele cita a fala de Allan Kardec com relação ao que seria o Espírito verdadeiro. Eu me lembrei, Barral, do começo do item 4, que diz assim: o Espiritismo, bem compreendido, mas, sobretudo, bem sentido, pode levar aquela característica do verdadeiro homem de bem, aquela ascensão moral. Então, o segundo texto, só para fechar, para trazer a minha parte, Tiago, capítulo 2, versículo 22, capítulo 1, versículo 22, Tiago diz assim: sede, pois, praticantes da palavra e não sejais apenas ouvintes. Uma outra tradução da Bíblia diz: tornai-vos, pois, praticantes da palavra e não sejais apenas ouvintes, enganando-vos a vós mesmos. A ideia, então, de aprender as virtudes morais ensinadas, exemplificadas por Jesus, e agora o desafio pessoal de tentar aplicá-la no dia a dia. Eu tenho certeza absoluta que entre nós, os que nos acompanham na internet, muitos são espíritos, outros são simpatizantes, outros estão conhecendo, vão conhecer depois, mas fato é que nós já estamos numa caminhada em busca de evolução moral. E quais são os parâmetros para eu avaliar se está dando certo? Quais são os parâmetros? Me coube, então, na terceira parte do estudo, que é como verificar os resultados das marcas do Cristo em mim. E eu busquei duas informações. Primeiro, deixa eu só fazer um adendo rápido aqui. Eu comecei com 36 minutos, eu tenho até 46, faltam 6. Estou medindo meu tempo aqui. Então, eu me lembrei da irmã Cidefu, no livro Reforma Íntima Sem Martírio. Veja, meus irmãos, o Barral falou de reforma íntima. Não precisa ser com martírio. E Joana de Anjos, opa, irmã Cidefu, ela diz que o espírita, ele tem 3 momentos na sua militância espírita. Ele passa por 3 fases. A primeira fase é quando ele entra no espiritismo. Entramos assim, empolgados, queremos ler livros. Quando eu conheci o espiritismo morando em Juiz de Fora, Ricardo, eu fiz 2 estes ao mesmo tempo, uma casa e outra, né? 2 estes. Entrar no espiritismo. Agora, segundo momento, segundo irmã Cidefu, quando o espiritismo entra no espírita. E o mais importante, o terceiro, quando ele começa a sair do espírita, em forma de atitude, em forma de prática. E aí, como é que eu posso avaliar a minha performance moral? Eu trouxe 2 questões para a gente poder trabalhá-las rapidamente aqui. A primeira delas é a questão 918 do Livro dos Espíritos,
onde Allan Kardec vai introduzir o conceito do verdadeiro homem de bem. Então ele perguntou: por que indício se pode reconhecer em um homem a sua transformação moral e que o elevará? Por que indício se pode reconhecer em um homem seu progresso real e por que o elevará o seu espírito na hierarquia espírita? Por que indícios? Então, daqui dois, e do segundo texto, uma fala do Espírito Erasto, capítulo de número 20, item 4, Evangelho segundo o Espiritismo, mais 6. Vamos avaliar, faz aí o seu senso pessoal de avaliação se você está progredindo moralmente. Primeiro ponto, o Espírito prova sua elevação quando todos os atos da sua vida representam a prática da lei de Deus. Será que estamos cumprindo toda a lei de Deus? Provavelmente, quase certo que não. Então, vamos ajustar para medir nós mesmos? Vamos aferir. Eu estou tentando aprender a lei de Deus? Eu tenho tentado reservar na minha agenda momentos para estudar, para frequentar a casa com assiduidade, para minha leitura. Primeiro ponto, então, aprender. Para que aprender? Para aplicar no dia a dia. Se a minha resposta for sim, mais ou menos, está positivo. É isso mesmo. Primeiro indício, aplicação da lei de Deus à vida prática. Segundo indício, reconhece-se a evolução moral do espírito quando ele antecipadamente vivencia a vida futura. Então, ele está encarnado como espírito imortal, ele vive as lutas da matéria, ele vive as aflições do coração, ele vive as dificuldades, mas ele tenta olhar a vida com o olhar do espírito imortal. Nessas duas primeiras, será que deu para a gente marcar um X aí? Ou mais ou menos? Não tem problema nenhum se não marcou, não. Porque o que importa é que daqui para frente podemos nos esforçar um pouco mais para conquistar esses dois pontos iniciais. Os quatro, seis seguintes, está na fala de Erasto, já citei aqui, quando ele vai dizer que ele chama de o bom caminho. Como é que podemos saber se estamos no bom caminho? Então ele trouxe seis pontos. Primeiro, reconhecê-los-eis, os que estão no bom caminho, capítulo 20, item 4, Evangelho segundo o Espiritismo, você que está em casa, eu não trouxe slides, anota para você ver depois. Reconhecê-los-eis pelos princípios da verdadeira caridade que eles ensinarão e praticarão. Será que eu estou tentando ensinar com o meu exemplo? Será que eu estou tentando, de alguma maneira, viver o que eu estou pregando num nível de coerência? É claro, absoluto não. Mas estou tentando viver aquilo que eu prego? Será que eu estou praticando aquilo que eu prego? Primeiro, terceiro indício, então. Quarto, ele diz, reconhecê-los-ei pelo número de aflitos a que leve socorro. Meus irmãos, a quem hoje eu levei socorro? Será que eu estendi as mãos? Será que eu não deveria pensar melhor? Ricardo colocou isso. E não perder mais tempo. E aproveitar a oportunidade de fazer a caridade para desenvolver o sentimento do meu coração? Quarto, quinto indício, reconhecê-los-ei pelo seu amor ao próximo. Relembrando a marca do cristão. Quinto, reconhecê-los-ei pela sua abnegação. Esse é o sexto. Pela sua abnegação. Meus irmãos, o que é abnegação? É a capacidade de abrir mão de mim. É de me entregar por completo a um projeto. E aqui o projeto de modalização. Sétimo, reconhecê-los-ei pelo seu desinteresse pessoal. Então, não queremos méritos, aplausos, a caridade tem que ser anônima, tem que ser desinteressada, a caridade tem que ser imediata. E, por fim, meus irmãos, reconhecê-los, e, finalmente, pelo triunfo de seus princípios, porque Deus quer o triunfo da sua lei. Então, quando eu estou num homem velho, com vontade de revidar a ofensa, mas eu respiro fundo, eu lembro de Jesus, eu escuto ele me dizendo, filho, irmão, se controla, e eu me controlo, eu estou fazendo a lei de Deus prevalecer, triunfai-me. Oito indícios, para a gente poder avaliar se estamos transformando teoria em marcas do Cristo, como bem colocou Ricardo no texto citado, está muito além de algo que seja só na pele, mas que fique principalmente no coração. 10 minutos passados, na verdade falei 11, mas vamos lá, vamos conversar nós três agora, vamos abrir para conversa. Cadê o Gonzaga para colocar os três na tela? Vamos, Gonzaga.
Aí, Gonzaga não está cochilando, não. Alguém falou isso com você. Quem começa aí, Ricardo? Não é uma tarefa fácil, né? Então, nós temos que começar por algum ponto, por alguma dificuldade, algum defeito nosso, ou alguma atitude perfectiva. Tem um livro chamado Grandes e Pequenos Problemas, né? É um livro relativamente antigo, chama Agarrou, sobrenome do autor. E ele coloca que as virtudes, ou melhor, os defeitos, na verdade são as virtudes ainda em estado latente. Coloca, por exemplo, egoísmo como o rudimento do amor, né? Para que eu possa ofertar ao meu irmão algo de bom, eu tenho que primeiro saber se aquilo é bom. E para saber se é bom, eu preciso experimentar. O abuso do uso ou da posse daquilo que é bom, é que acaba gerando o egoísmo, né? À medida que nós vamos caminhando, esse egoísmo nós vamos transformando em amor, porque eu já sei o que é bom para mim. Então eu preciso apenas dar o passo de ofertar esse bom para o próximo, mesmo que isso custe a nossa renúncia em relação àquilo que é bom. Quando nós aprendemos que tudo que damos, recebemos, no mínimo em triplo, não nos importamos em doar sempre. E daí é a mudança de atitude, é o ponto de inflexão entre o egoísmo puro e simples e o amor, né? A benevolência, a caridade pura e simples. Mas para chegar nisso é um caminho, que muitas vezes tem altos e baixos, altos com aquelas pessoas que nós já temos mais afinidade, baixos com aquelas que não temos, até chegar ao ponto de fato estarmos sempre crescendo nessa atitude, independentemente se a pessoa é boa ou ruim, se é simpática ou não simpática e tudo mais. E como é que eu identifico se eu estou praticando esse ato de caridade, de benevolência, mesmo principalmente com aqueles que não são simpáticos a nós? Que Kardec e os espíritos colocam que é impossível nós nos sentirmos bem com alguém que não é simpático a nós, da mesma forma que nós sentimos com alguém que é simpático, algum amigo, um amor e tudo mais. É quando eu pelo menos não desejo mal. Quando eu não desejo mal para alguém, eu já estou praticando bem, já estou praticando a caridade para com os supostos inimigos, né? E essas virtudes, essa em particular e todas as outras, elas formam o núcleo, né, da prática do amor, né? O amor ele se expressa de diversas formas. Os antigos gregos tinham sete classificações de amor. É o amor eros, é o amor fraterno, enfim, vários tipos de amor. Conforme o tempo foi passando, nós fomos perdendo essas definições. E por isso a dificuldade dos judeus de entenderem os diversos tipos de amor que Jesus nos trouxe, né? Então, quando de fato nós conseguirmos entender que pequenas atitudes nos levam a grandes feitos, nós conseguiremos de fato começar a caminhar, né, nesse ponto. Mas precisamos nos focar inicialmente em um ponto, para não ser tão pesada assim essa caminhada. Ricardo, é Lao Tse que dizia, né, que toda caminhada de 1.000 milhas começa com o primeiro passo. A gente tem que começar essa caminhada, né? Agora, rapidamente, já te passo a palavra. Você comentou que não seria fácil, né? E quando você falava, fiquei lembrando da fala de Jesus lá em Mateus 10, quando ele vai dar a orientação, as primeiras orientações aos discípulos, e ele criou uma imagem, e a gente consegue ver que a imagem era desafio, quando ele diz que eis que vos envio como ovelhas ao meio de lobos. Não é algo fácil. Até porque o lobo principal e mais voraz está dentro da gente, né? Somos nós mesmos, né? Vai, Júnior. Porque, gente, amar e perdoar incondicionalmente mesmo, aquilo sem esperar nada, nada, nada em troca, é uma coisa muito difícil.
para nós. Eu acho que a gente vai ter essa noção, a gente vai fazer isso com mais facilidade e compreensão quando a gente realmente, a gente acredita em que aqui é uma passagem, a gente acredita que não somos espíritos eternos, mas a gente não vivencia isso da maneira que deveria ser. Eu tiro por mim mesmo. Né? Porque a gente, quando a gente começar a entender a eternidade, de que o que eu faço agora é um mínimo, é um nada perto diante da eternidade, e o que isso vai me custar depois, o mal que eu vou fazer, quando a gente tiver esse entendimento mais amplo dentro da gente, eu acho que aí nós vamos começar realmente a fazer aquilo que o Cristo fez e que ele nos ensinou a fazer. Porque você, o maior compreensão, né, da caridade, da benevolência, da indulgência, né, com os erros alheios, foi quando Cristo falou: perdoai, Pai, ele não sabe o que faz. Quando a gente tiver esse entendimento, quando as pessoas fazem alguma coisa conosco que não é do nosso agrado, e a gente entender que estamos todos no mesmo barco e com entendimentos e evoluções diferentes, e que a gente precisa perdoar a atitude do outro com a gente, porque a gente precisa ser perdoado das nossas atitudes para com os outros, porque, né, a gente não acha só, a gente não pode pensar só que eles, as pessoas fazem coisas erradas e nós não. Então, nós estamos todos no mesmo barco fazendo, errando e acertando, e que precisamos ter essa indulgência dentro de nós mesmos. Eu acho que só com o pensamento da eternidade, quando a gente tiver a eternidade dentro de nós, como Cristo, né, tinha, né, naquele momento, e aí a gente vai compreender melhor isso. É o que eu imagino. Hélio, deixa eu só fazer uma observação aqui, que eu acho que pode ser interessante. Com relação ao perdão, um dos autores do livro que eu citei, O Cérebro Triuno, o Décio Iandoli Júnior, ele diz que, na interpretação dele, quando Jesus nos pede para perdoar, na verdade, ele está pedindo para que nós exercitemos o perdão, para que possamos empregar esse perdão em relação a nós mesmos. Porque perdoar-se parece que é um desafio maior do que perdoar o próximo. Então, quando nós exercitamos perdoando o próximo, em algum momento vamos conseguir perdoar nós mesmos. Porque o juiz interno, ele é muito mais, tem um martelo mais pesado. O nosso juiz interno tem um martelo mais pesado, por isso a culpa que carregamos e que nos prende durante séculos até milênios. Um exemplo de superação que eu tomo para mim é o de Chico. Ele lembrava de 40 mil anos das suas reencarnações, de reencarnações no decorrer de 40 mil anos, desde outro planeta até chegar aqui. Isso é fala dele. Então, ele vem desde aquele momento em que ele praticou determinadas atitudes e que ele precisou vir para a Terra, e no decorrer de vários séculos, 2 mil anos, 3 mil anos, que ele foi reencarnando várias vezes em diversas personalidades, ele chegou nessa última que nós tivemos contato, demonstrando, de fato, em toda a sua vida, um exemplo do amor que Jesus nos pediu para praticar. Né? Mas ele começou, de algum ponto. Ricardo, quando você sabe que quando o Gonzaga aparece na tela, aquela imagem bonita dele, que ele, agora fugiu daí, né? É porque ele quer dizer que o nosso tempo acabou, né? Olha, mas 5 minutinhos aí. Mas ele quer despedidas. Aqui, eu vou, tô fazendo um abaixo-assinado aqui, vou pedir para você assinar e o Júnior também, a gente mandar para o IDEAC para voltar para 1h30, né? 1 hora não dá para conversar, não. Não dá, 1 hora é pouco tempo. Mas tudo bem. Será que o Gonzaga caiu lá, ou... Não. Osar, com você. Abre o microfone. É muito interessante esse bate-papo de vocês. Para nós, internautas, nós estamos assistindo apenas, né? Muito bom. A gente observa que o Ricardo, na abertura, ele já nos disse que não é só uma questão do que Jesus passou, né? Os sacrifícios lá, as dificuldades lá do Calvário, não é só isso, é muito mais, é o nosso dia a dia, né? Ele vem a falar isso. Mesmo porque Jesus
aplica isso no seu dia a dia. É, aí depois veio o Barral e nos fala, né, dessa marca também do lado moral, que o Ricardo também falou, ele confirmou, né? E o que é interessante que a gente observou, então, aí que nós precisamos estar atentos na fala dos três, na minha visão, é a de que as marcas do Cristo, elas serão em nós, ou elas são em nós, muito mais profundas do que as marcas que se deixam na nossa carne, no físico nosso. Elas são profundas. Então, elas deixam sulcos ali, demonstrando que nós já passamos, nós já superamos. Como diz o nosso companheiro Odilon, de Leopoldina, né? Se não me engano, Leopoldina, ele diz que nós só sabemos que fomos aprovados depois de terminado tudo, acabou tudo. Então, eu fui aprovado. Que antes nós não podemos garantir. O máximo que nós podemos dizer é que estamos preparados. Então, as marcas do Cristo nos preparam para enfrentar a luta do dia a dia. No mundo de expiações e provas, eu acho que ninguém está aqui esperando moleza. Não, é dificuldade mesmo. E aí entram os ensinamentos do Cristo, que é o objetivo do estudo de hoje, que a gente aprende. Mas eu vou deixar mais um pouquinho com vocês, a gente então depois partir para o encerramento, em respeito a esse trio maravilhoso que nós temos aqui, né? Acho que o Hélio podia falar um pouquinho aí, já que ele ficou nessa última parte aí mais caladinho. E só, assim, reforçando o que o Gonzaga falou, essas marcas, elas são tão profundas, elas são, na verdade, marcas no coração, para compor a túnica nupcial de cada um. Perfeito. Então, eu tinha deixado um texto final, já até tinha fechado aqui, porque eu achei que a gente ia encerrar com uma hora. Mas aqui, ó, está lá no livro Pão Nosso, lição 131. O tema, o título da lição, O Mundo e a Crença. Aí diz assim, olha como é que Emmanuel é profundo. Se és discípulo sincero do Evangelho, trabalha ponderadamente no serviço da fé. Une-te ao Senhor, dá quanto puderes em nome dele e prossegue servindo na extensão do bem, convicto de que o vasto mundo interior apenas te pedirá maliciosamente distrações e sinais. Eu queria desdobrar isso aqui rapidamente, une-te ao Senhor. Será que eu estou me unindo? Será que eu tenho feito tanto bem que eu posso fazer? Será que eu estou servindo em nome do Senhor? Então, são questionamentos que nos levam a refletir as marcas, né? Essas marcas que a gente deveria estar vivenciando. É isso. Ok. Barral, alguma coisa mais? Não, acho que do tema não, acho que está fechando aqui, porque... Fechou muito bem, né? Fechou muito bem. Eu só queria fazer um adendo. O Odilon, o Carlos Odilon, é de Além Paraíba. Além Paraíba, é isso aí. Muito obrigado pela ajuda aí. Tinha uma coisa me coçando aqui, o Sérgio, eu falei, não é de Rúlia Podina, é Além Paraíba. É isso. Vamos lembrar que nós não vamos resolver o mundo, né? Então, uma hora já deixa muita telha de areia na cabeça dos nossos internautas. Vocês já deixaram aí muita coisa aí nesta hora para aquele que nos assistiu, que vai nos assistir também, né? Vocês já deixaram muita coisa na cabecinha dele aí, Hélio. Foi pouca, não, né? Então, ele também precisa fazer a parte dele, né? Que é pesquisar, como o Ricardo falou, o Barral reforçou, é a parte dele, para não ficar confiando, que é a opinião única, né? O Ricardo pesquisou, tirou a sua conclusão, mas é a conclusão, como ele falou, dele, Ricardo. Então é preciso que a gente comece a trabalhar em cima das sugestões do Ricardo, né? Muito bom, eu acho ótimo. A prece final vai ser do Ricardo. Então, aí o Hélio e o
E o Barral pode já começar agradecendo aos internautas. Eu já estou aqui agradecendo a Deus e a Jesus por essa tarde maravilhosa. E a você, queridos internautas, por ter estado conosco até agora. E também agradecendo aquele que vai nos assistir. E agradecendo também a Deus, que eu não posso deixar de agradecer. Né? E aos parceiros. A minha fala vai no mesmo sentido. Agradecer ao Júnior Barral pela participação, pelo Ricardo, o Gonzaga sempre com a gente, né? E agradecer também a Deus a oportunidade de trabalho. E convidar você, internauta que está nos acompanhando ao vivo, para amanhã, às 14 horas, estar conosco no programa Reflexões Espiritualizando os Conceitos. Seu programa das tardes de domingo, 14 horas, está o convite feito aí. Vai, Barral. Também venho aqui agradecer, né, aos companheiros aqui do programa, ao Gonzaga, que é, né, é o idealizador e executor desse programa, né, está firme, não deixa a peteca cair, de outros programas também, né, diga-se de passagem, e lembrar, gente, que essa história de você pesquisar, porque a gente... a doutrina espírita não pode ter um ponto de vista, cada um tem um ponto de vista. Né? Bezerra de Menezes fala nisso, que separados, se você pegar as ideias da doutrina espírita em separados, vira um ponto de vista, então precisa unir e ter só uma direção para que possamos realmente levar a doutrina tal qual Kardec recebeu dos mensageiros espirituais. Não deixar que isso desvirtue. Os pontos de vista fazem com que isso, né, se perca. Então, a gente precisa ficar muito atento aos pontos de vista que vêm surgindo por aí. E, então, fiquem todos com Deus e muito obrigado por estar nos assistindo e quem vai ainda nos assistir. Gonzaga, eu vou subir aí uma imagem, se você puder colocar quando for fazer a prece, eu agradeço. Tem uma imagem aí? Tem. Aí, se você puder colocar quando eu for fazer a prece, eu agradeço a você. Eu também quero agradecer. O Barral também pode, se quiser colocar, mas eu vou colocar aqui já. Tá certo. Eu gostaria de agradecer também a oportunidade de novamente estar aqui, né, de alguma forma contribuindo com um pouquinho, quase insignificante, com a minha participação. Agradecer a todos pela paciência, pela atenção aí durante esse período que nós ficamos aqui. E lembrar que tem uma... Bom, falhou agora a memória. Foi uma fala ali do Bairral e do Hélio que me chamou muita atenção. Né? Mas, enfim, deixamos aí para uma próxima oportunidade. Então, vamos lá para a prece. Senhor Jesus... Antes de mais nada, Senhor, agradecemos ao seu amor que para nós é impossível mensurar. Tanta dedicação, tanto empenho, ao ponto de reencarnar aqui entre nós para nos deixar o exemplo de como devemos proceder. Mesmo assim, já são quase 2000 anos da sua estada aqui. E ainda nos debatemos, temos as dificuldades de entender o seu exemplo nas diversas expressões durante os nossos relacionamentos interpessoais. Pedimos então, Senhor, que nos ajude, como sempre faz, para que possamos alcançar a Deus através do Senhor. Ampara-nos, Senhor, para que não venhamos a falir novamente como antes, nas diversas estradas que trilhamos no passado e que hoje carregamos em nós os efeitos das atitudes equivocadas que praticamos. Ajuda-nos que, pelo menos, quando falamos da sua presença entre nós, possamos forjar em nosso coração o ato necessário, a prática indispensável, para que possamos vestir essa túnica nupcial que o Senhor nos oferece e participar, por fim, do banquete celeste que nos aguarda
a cada existência. Que possamos, em algum momento, ser chamados de completistas de uma reencarnação, como foi Martins Peralva, como foi Allan Kardec, como foi Chico Xavier, e alguns poucos que conseguiram, no decorrer dos milênios, seguir os seus exemplos nos contextos nos quais foram colocados. Ajuda-nos, Senhor, a conquistar essa paz que nos ofereceste, que continua a nos convidar a ter em nossa consciência, excluindo a culpa através da prática da caridade, levando ao nosso irmão, principalmente aqueles que se consideram nossos inimigos, o ato de misericórdia, de benevolência, de compreensão, enfim, de amor em relação a todos e à obra da criação. Mais uma vez, Senhor, ilumina-nos a mente, mas principalmente o coração, porque não há pensamento sem sentimento, como fala Aulus. Sempre o pensamento vem acompanhado, antes de mais nada, da base que é o sentimento para persistir, para existir em nossa vida. Graças mais uma vez lhe damos. Que a vossa presença seja sempre luz em nossas vidas, principalmente nos momentos de maior provação. Sê conosco, Senhor, hoje e sempre. Que seja assim, agora e sempre. Muito bem, queridos internautas, nós então, nesse instante, estamos aqui encerrando o nosso programa. E lembrando que no próximo sábado, nós vamos ter aqui o Luiz Cláudio, vamos ter a Silvia Ruela, lá de Seropédica, e a Gorete Mangia de São Félix. Maria Gorete. Isso. Então, nós vamos, contamos com você novamente aqui conosco, queridos internautas. Então, nós vamos aqui agradecendo a todos. Estamos, então, encerrando e tenhamos um bom final de sábado e um domingo que é, diríamos assim, maravilhoso, né? Junto aos nossos familiares.